Olá, meus amores. Como eu prometi, estou aqui de volta com sabão de coco, sabão maravilhoso. Não vou mostrar produtos para os meus hoje. Vou colocar água aqui agora, 1 litro de água. E vou colocar a máscara, vou parar de falar um pouquinho, colocar a máscara até acabar os gatos da soda, tá? quatrocentos gramas de soda. Sempre a soda na água. Vai mexendo até diluir. Porque se deixar ela parada, gente, ela dá uma casca ali embaixo. A soda vira uma casca aqui embaixo da bacia. Então é melhor colocar a máscara para evitar os gases e mexer a soda. Até ela dissolver todinha. Agora tá ficando clarinho. Deu tudo, tá vendo? Meu sebo já está derretido. O sebo está na mesma temperatura da soda. Agora a gente vai mexer até dar um processo de sabão. Gente, esse leite de coco eu mesma fiz, tá? Peguei um coco bem maduro, são dois cocos. Bater em 1 litro de água, depois que coar, vai colocar 1 litro de água a mais, até dar 2 litros de água. 2 litros de leite. Tá o álcool. E meio de álcool. É normal sair com massa, tá? Tem que deixar sempre um pouquinho de água fria
esqueci o sabão ferver, você joga um pouquinho de água. Gente, quem estiver gostando do canal, entra lá. Dá um like, sim, se inscreva no canal. Pode deixar comentário. Ativa o sininho, tá? Porque vai ter várias receitinhas. A minha próxima receita vai ser de um sabonete. Gente, eu vou mexer um pouquinho aqui, vou dar uma paradinha, vou mexer um pouquinho aqui da ponta. Daqui a pouco eu volto com vocês, tá? Então, pessoal, já bati até da sabonificação, bati um pouco com a bateria. Esse vento tá muito frio. Aí agora eu vou colocar o detergente de coco. Detergente de coco é opcional. Se você não quiser colocar o detergente, você coloca aí sempre. Agora eu vou esperar dar o traço. Certo. Daqui a pouco eu volto com vocês, hein? Gente, então, ó. Bati 30 minutos com a batedeira para acelerar o processo. Quando ele chegar nesse ponto aqui, ó, já pode formar, ó. Ele vai descendo, já endurecendo, tá vendo? Lindo. Tá lindo, tá vendo? Parar aqui um pouquinho, rapidinho eu volto. Fiz um barulho aqui. Tem um bebê ali chorando. Vontade de pegar ele pra mim. Agora eu vou colocar na forma, tá? Tá bom, é muito bom. Esse aqui não é daqui, dá pra tomar banho com ele. Mas em breve eu vou vir com a receita do sabão 100% coco. Dá pra tomar banho, ele é medicinal, né? Sabão 100% coco. Eu vou voltar com a receita dele. Bom, gente, aqui tem uma forma já, eu vou informar as outras linhas. Ó. Nessa forma, agora eu vou colocar as linhas, depois eu mostro pra vocês. Até já.
Gente, voltei com tudo informado. Deu 18 forminhas, mais essa forma grande. E essa forminha aqui de caixinha de leite. Malu e Ana Clara estão juntando para a vovó. E eu vou fazer o teste de saponificação logo. Essa aqui é a vasilha que eu estava colocando sabão ali. Muito garrafa de espuma, gente. Cheirinho muito bom. O sabão é ótimo, tá? Tanto pra lavar vasilha, lavar roupa. Ó. Isso, só um pouquinho que eu tirei dali. A gente leva 2 anos pra conseguir tirar esse monte de espuma do caminho. É isso, gente. Gratidão. Entra lá. Dá aquele likezinho, se inscrevam no canal e não se esqueçam de ativar o sininho, porque vai ter muita dica boa. Façam as receitas e comentem lá como foi a experiência de fazer o sabão de coco. E dei um joinha, hein? Olá, minhas amigas! Estou de volta para mostrar nosso sabão. Olha que lindo que ele ficou, branquinho, duro. Tem que cortar ainda. Tá aparecendo aí? Olha que lindo. Esse aqui foi feito na caixa de leite que a Malu e a Ana Clara estão juntando para a vovó fazer sabão para não jogar lixo na natureza. Então é isso, o sabão ficou ótimo, vocês viram ontem o teste que a gente fez. Hoje a gente já fez o teste no alumínio, ficou muito bom. E em breve eu volto com uma receita de sabonete 100% bom. Muito bom para vocês. Não se esqueçam de entrar no canal, se inscrever, dar um likezinho e ativar o sininho, tá? Obrigada!